Olá! Hoje estamos começando mais um diário de uma reforma e vamos para o nosso novo normal, que ó como tá ficando. Essa é a Radassa e começamos a fazer uma pequena reforma no nosso ambiente, na qual vamos voltar. Né, mãe? É isso mesmo? Voltar o tchutchu? Sim. Ó, já começamos com a parte da parede, onde tava com infiltração, ainda tá um pouquinho molhada. E ó, tá bem sujinho. Vamos pintar, vamos dar uma nova cara no nosso estúdio. Então fica ligadinho.